Fala galera, aqui quem fala é o Cibernético. Hoje eu vou trazer mais um vídeo de Beauty Battle, só que esse vai ser um pouco diferente que aquele eu fiz, que era em dupla. Hoje eu vou fazer sozinho e bora lá fazer o vídeo. Bom galera, sem esquecer também de deixar o seu joinha, deixar o vídeo no favorito. É isso aí, já vai começar aqui rapidinho, só foi eu entrar. E o tema de hoje é casa de cachorro. Como que faz uma casa de cachorro? É muito simples. Não vou pesquisar no Google, hein? Meu celular tá lá na cama. Só pra vocês não sei. Vamos lá. E ainda tem gente que vai falar que foi Google, mas de boa. Vamos lá. Primeiro, a gente vai fazer aqui, certo? Depois fechar aqui. E mais um pouquinho aqui. Certinho. Agora eu vou levantar Ué. Ah, tá. Eu tava em cima. Por isso que não ia. Tá. Vamos lá. Fazer tudo bonitinho. Ah, não. Ó. Curtinho. Vamos lá, mais um aqui, mais outro aqui, mais outro aqui. Não, peão. Fazer bonito. Bom, aqui é casa de cachorro. Vamos deixar um aqui. Fazer tipo um... certinho. Eu acho que foi. Tirei esse negócio aqui. Tá. Parece uma casa de cachorro, né? Não sei. Vamos lá. Agora a gente vai fazer o quê? O telhado. Vamos lá fazer o telhado aqui. Esse tem que ficar pontudo. Oh, tá ficando bonito, hein? Só que a gente só tem 2 minutos. Será que dá pra fazer isso aqui? Dá. Então, vamos lá. Aí vem aqui rapidinho. Fazer mais outro aqui. Aí. Pessoal, também, sem esquecer dos avisos, hein? Daqui 2 semanas, hein? A nova série de sobrevivência junto com a Larissa. Eu não consegui chamar mais gente, mas ainda vou conseguir, vou tentar, né, chamar mais convidados para fazer sobre essa série. Espero que vocês gostem também, né? Eu não sei se vocês estão gostando, mas mesmo assim só dá um joinha aí que vale muito. Deixa eu terminar aqui, esse lado agora. Vai, filhão! Aí, fecha aqui. Ah, esse bloco aqui só tava pra me frenizar. Ah, filhão! Isso! Gente, quem gostou aí, por favor, né? Dá um like aí. Curte a nossa página também no Face, hein? Que nós temos, né? Nós tem, não existe. Nós temos uma página aí no Face. Só vocês entrar lá. Vai estar aí na descrição. Eu ficaria muito feliz se vocês curtissem, compartilhassem para os seus amigos que gostam de jogo. E além de eu ajudar vocês, vocês me ajudam, correto? Tá ficando legal, hein? Ou não é o que tô fazendo, não, mas ou, por favor, né? Dá uns desconto aí que o meu ficou melhor. Ainda vou colocar o nome do My Dog. Do My Dog, ó. Já puxando pro inglês aí. Como assim, cara? Eu vou colocar o nome do meu cachorro que eu mais gosto, assim, sabe? Que
Meu Deus, ele é enorme esse cachorro. Aqui, ó. Ficou legal, hein? Ô louco, hein? Agora eu vou fazer o quê? A tigela. Tem que fazer a tigelinha. Como que faz uma tigela? Eu sei, aqui, ó. Vem aqui, coloca aqui. Aqui, outra aqui, outra aqui. Aí vem aqui, aqui, aqui. Depois outra aqui, outra aqui, outra aqui. Aqui, outra aqui. E aí? E aí, como Ficou? ficou? Agora vamos lá para as votação, hein? Vamos lá, vamos ver quem vai ganhar, Vamos vamos ver. ver. Que é isso aí, rapaz? Isso Não aqui é uma casinha sei. de cachorro, é? Depois você escreve aí nos comentários se isso aqui é uma casa de cachorro. Tá parecendo uma casa de pessoa mesmo, sabe? Ah, mas esqueci de votar, desculpe. Desculpa aí, pessoal. Oh, Pois. aí sim, hein? Oh. Ficou bom, por causa do cachorro também, ó. Parabéns, viu? É a Luísa BR. Luísa BR se caprichando nos desenhos, parabéns. Agora, American Game TK. Vamos ver aquele. Vamos ver direito, né? Porque às vezes pode ser uma. Não, desculpa, isso aqui não ficou uma casa direito. De cachorro, isso aí ficou uma casa de campo. Para uns pequenos, sabe? Para criança. Vamos ver isso aqui. Ó, deixa eu ver o que tá escrito aqui. Beethoven. Nossa, ainda escreveram Beethoven errado, hein? Parabéns. Vamos ver de TT joia. Vamos lá. Ó, louco, hein? Ó, ficou bom, hein? Ó o ossinho aqui, velho. O osso, o lugarzinho ficou legal, mano. Parabéns aí. O TT joia. Ficou bom. Bom, vamos ver aqui, ó, o Angel Switch. Vamos ver aqui. Ó, o cachorro aqui. Nossa, parece pica-pau aqui, ó. Vamos ver, ó, o negócio aqui de uma tigelinha. Tigela. Aqui é a casa. Parecendo um cogumelo, mas. Agora, Anna Flower. Nada declarar esse desenho. Esse desenho aí é muito obsceno. Peço desculpas aí. Eu mostrei sem querer. Então vamos lá. Olha, isso aqui. 5 minutos o cara não fez. Mas eu vou dar um desconto pra ele. Agora é minha vez, hein? Oh, falar que não ficou bom, hein? Oh, favor, hein? Oh, baby, it's triple! Oh, Olha. Tá parecendo a casa de pessoa mesmo, não é de casa de cachorro, mas beleza, vamos ver aqui. Olha, pera aí. Não, não, não ficou um cachorro, não ficou um cachorro. Não ficou. A casa assim não ficou também da hora, desculpa. Eu sou muito sincero, não vou mentir. Agora é do Tony 1023. Vamos lá aqui, ó. Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá legal, tá legal, tá legal. Legal aí. Quem Eu? ganhou? Ó, o pessoal ganhou. Falei, da menina do cachorro. Não fiquei em nenhum lugar. É triste a vida, né? Mas fazer o quê? Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem. Dê um like. E é isso aí, pessoal. Fui!